Mas se o recitares, como a maior parte dos atores, mais me valeria ver a minha prosa na boca de um pregoeiro, no meio mesmo da torrente, da tempestade, do tufão, da paixão, procura ser comedido. Acomoda a ação às palavras, as palavras à ação, tendo sempre em vista a naturalidade. Só é próprio da cena inteligente, que foi e é o espelho em que se deve refletir a natureza, mostrar a virtude tal qual é, a vaidade sem véu, e cada tempo e cada idade, com a sua fisionomia própria e com um cunho de verdade. Essa é a verdade de Shakespeare, que era a verdade dos tempos da tragédia grega, da comédia de Martin Spener, e continua sendo a verdade buscada por todos os que fazem teatro. Martin Spener cauteriza a sociedade do século passado. Roubar meu dinheiro. O que farei para encontrar? Eu exijo que todos sejam interrogados. Um a um. Os das casas e os das ruas. Comissários, carrascos, juízes e aparelhos de tortura. Eu exijo que todos sejam interrogados. Um a um. Sejam todos enforcados, os das casas e os das ruas. Se ainda assim eu não encontrar meu dinheiro, então eu não preciso mais de ninguém. Eu me enforco, eu mesmo. Loucos são os que não conhecem a vida e jogam pela janela o único bem que leva o homem. O dinheiro é o Deus do mundo.